Aqui tá uma fogueira perto do espantalho, hein? Que show de bola. Nós vamos fazer o seguinte, eu vou fazer aqui, ó. Limpei, então o local aqui, até para a gente caminhar com mais segurança e tranquilidade à noite. E agora eu vou cercar aqui com um pouquinho de capim seco e começar a colocar a lenha. Vamos montar a fogueira. Dentro desse círculo aqui já dá. Vou jogar um pouquinho de capim seco só para dar aquela combustão. Nem vai poder muito. Não amontou assim não. Só isso aqui já dá. Tá bom. Colocamos só um pouquinho de capim gordura aqui, sequinho, para ajudar na combustão. Agora nós vamos cercar. Acompanha esse dedinho famoso aqui, ó. Nós vamos rodear com algumas madeiras. Vamos caçar madeira por aí, que esteja sequinha, para começar a montar a fogueira. E aqui dentro tem um pouquinho de bambu sequinho. É o que nós vamos depois jogar aqui no meio. Mas vamos arrumar madeira e montar a fogueira. Então essa fogueira aqui. Beleza. Mas maneiro. Né? Vou colocar um bambuzinho assim, ó, e dá combustão. Ajuda a manter a fogueira. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar aqui, onde tem esse capim bem sequinho, fazer uma fogueira mais rápida aqui e outra lá. É muito fogo. E é fogo bom. É o nosso banco. Tá aqui, ó. Aqui. Eu volto ele. Assim. Aí segura. Um pouco segura. Ponto. Vamos tacar fogo. Bora, turma! Vou tentar fazer um banquinho lá embaixo. Vamos ver se vai. Pode ir? É. Tem aqui do meu lado, né? Vai te atropelar, hein? Mas a corda aqui, ó, pra não ficar muito perto. Tá falando?
Aí chegando no banco, ó. Tá bom, não precisa botar muito pra lá, não. Tá ficando muito perto. Aqui, ó, fogueira. Calor da fogueira, você vai ver que tem que ter um pouquinho mais de distância. Aí vai falar, pô pai, essa varinha ficou curta. Copiou? E foi de graça, hein? Nem cobramos pela aula. Tá vendo? Você falou que o nome disso era o quê, Ronaldo? Marshmelando. O quê? E não é marshmelando, não. É marshmelando. Lo, né? Marshmelão. Não, na Itália é marshmelando. Marshmelão. Esse aqui é de uva, sabor uva, tá vendo? O sabor conhece. Só a minha coisa e papel. Acabou. Olha o calor. Deus do céu! Olha o calor que tá aqui, ó. Olha o calor, já. É aqui que o marshmallow vai funcionar. Tá. Aqui, ó, só esse calorzinho aqui, ó. Marshmellando. A pontinha pegou sereno. Ovo. E o detalhe, sempre sorrindo. Começando a próxima. Agora sim. Essa é a fogueira. Aí, Jefferson e seu companheiro. Marshmallow. Vamos ver como que é o esquema aqui? Vamos ver como que é esse esquema aqui, ó. Pega uma varetinha. Isso aqui podia fazer uma pontinha. Aqui uma pontinha. pesado isso. Ah, eu vou lá em casa no banheiro. Alguém quer alguma coisa de casa? Vamos ver se só nesse calor aqui, Alguma coisa vai te dar. Tem alguma pomada para passar em picada de mosquito? ó. Aí, cadê o Jefferson com o marshmallow dele? Pra minha mãe? Prepara um pra mim aí. Fabíola com vela, cadê a Fabíola? Não pode colocar lá dentro, não. Só o calorzinho, frango assado. Frango assado aí não é assado. Não, Também então, tá o frango falando assado hoje, vai direto. Ó, vai torrando, devagarzinho. Demora muito, porque tem bastante. Agora o povo já tá indo na classe da caixinha, ó. É, daqui a pouco vai ser só aquele... Toda a Vitória. Meu Deus! Cadê a Vitória? Eu falei pra você estraguei. Pô, a Vitória colocou 16 marshmallows de uma vez. Tá com 4. Mas pelo menos sobrou um pouquinho. pouquinho. Essa boca tá toda suja. É gostoso. Tá mole. Não entra. Então, mas esse é o marshmallow, ó. Esse é no esquema, ó. Suja toda a boca. Não é bom. Gente, eu só via em filme. Eu era doida pra fazer isso. Muito maneiro. Né? Calma aí, mãe, que eu vou te dar mais. Tadinha. Agora, Ele só viu. 16 marshmallows igual a Mariana é inédito. Fazer, né? Toma, Luciano. Vitória foi 17 e olha lá, queimou tudo. 17.
7 não, Fio gente, na eu boca, botei só 3. Não tira, não? Não tirei Cara, meu. Fabiola, não me machucou não, tá? Eu tirei. Não, tô comendo aqui, ó. Eu vou botar 2, que aí eu dou um pra mim, um pra minha mãe. Vamos voltar. Tá bom, Mariana? Tá igual suspiro. Seu. Marshmallow. É. Eu tô com a Mariana gosta de marshmallow. Até que hoje eu... Nivaldo, você não tá bom ainda não. O meu tá bom. O senhor virou carvão? Virou carvão. Eu encostei no carvão aqui sem querer. Aí fez creque, creque. Creque, creque. Experimenta essa partezinha aí que tá douradinha pra você ver, tá bom?